Saúde. Segura o graudinho, pé e bico. Forte, meu filho. Eita, presa, bicho, olha. Pé e bico, olha. Olha o macaquinho. Olha o macaquinho, meu amigo. Olha uma coisa linda, olha. O macaquinho do graúdo, olha. Sorte, rapaz. Deixa eu botar aqui, galera. Dia 20. Hoje é dia 20 de fevereiro. Tu é doido, bicho. Sorte, rapaz. Pegando e soltando, viu? Show. Cuida, menino. Rapaz, Rogério, Erson, Mike do Pé de Pano, Vinícius. Pra Beto. Cuida, Beto. Hoje dia 20 de fevereiro de 2022. Já ia me embora. Achei esse pardinho aqui, bicho. Tu é doido. Foi Deus mesmo. Hoje é dia 20 de fevereiro de 2022. Aslão graúdo. Primeiro que bate, primeiro que fica. Quase descarrega o celular no outro azulão, azul lá em cima. Mas deu certo. Agradecer pra metade a Deus, né? Seu Zé Bonequinho, pro teu azulão na minha mão. É, pra Marcão, Alex, Bega, Gaba, Milcim, Rodrigão, Zabumbeiro, o Hélio. Enfim, a todos aí, galera. Tchau, câmbio e desligo.